Bom dia, Cris. Bom dia a todo mundo. Oba, Flávio, tá alegre, hein? É que, como dizia o Benjor, em fevereiro tem carnaval. Então, já que é fevereiro e que tem carnaval, nosso programa de hoje é inteiramente dedicado ao chamado Tríduo Momesco. No ar, Campus, a universidade na TV. Falando em carnaval, a gente se lembra logo de uma das figuras mais tradicionais do nosso samba. Carlos Cachaça, um dos fundadores da gloriosa Estação Primeira da Mangueira. A quem nosso programa de hoje, sábado de carnaval, abre alas e pede passagem. Que harmonia lá em Mangueira te dá prazer para se brincar. O laudilinho no seu cavaco fazendo coisas de admirar. Nas anos 70, quando me aproximei mais da Mangueira, eu conheci o Carlos e fiquei encantada com a doçura dele e com a lucidez dele e o talento. Um poeta da Mangueira, um lírico. Não, uma frase só é pouco. É maior do que uma frase. Efeito Mangueira. A Mangueira tem um grande que não cabe explicação. Para mim foi dos maiores poetas, foi dos maiores compositores, Carlos Cachaça. Só queria que Deus desse a ele mais os dias de vida, que é para nos ensinar as coisas boas da vida. Conta uma história engraçada da Mangueira. A engraçada que eu tenho é engraçada, mas engraçada é só a Mangueira crescer. Porque era indesejada, né? Indesejada? É. Por quê? Porque era velha de uma classe muito baixa, né? Muito humilde. Aí tinha preconceito, é isso? É, Cais de Porto, Cai e Estiva, que é pessoal. Quem me vê sorrindo pensa que estou alegre. O meu sorriso é por consolação, porque sei conter para ninguém ver o pranto do meu coração. Carlos Moreira de Castro, brasileiro, carioca, mangueirense, cidadão do mundo do samba, acaba de completar 95 anos. É a raiz viva da arte popular. Principal parceiro de Cartola, Carlos Cachaça é do tempo em que o samba era caso de polícia. Como o samba era visto antigamente? Ah, era muito marginalizado, né? Por quê? Porque era feito de uma família pobre, né? E além de quase tudo preto. Ah, é? A polícia aí perseguia. Ah, é? Não me deixaste ir ao samba em Mangueira. Naquele tempo, na Mangueira, existiam três Carlos. Mas só um deles bebia, diariamente, um litro da boa pinga. Por isso, na hora de fazer a diferença entre os três, nosso Carlos Moreira de Castro virou Carlos Cachaça. Tem uma história do Carlos que eu acho engraçada e que eu sempre conto nos meus shows, que é... Quando a gente vai procurar o Carlos lá no morro da Mangueira, a gente bate no barraco dele, aí a mulher dele atende e a gente pergunta, onde é que está o Carlos? Aí ela diz, está cumprindo o nome. É de Carlos Cachaça o primeiro samba-enredo que homenageia os grandes vultos da nossa história, que ainda hoje trago na memória seu passado de glória, etc, etc, etc. Isso ainda no tempo em que o pandeiro era coisa do capeta. Ter um em casa era motivo para ser excomungado. Andar com pandeiro na rua era motivo para apanhar da polícia. O enredo que eu fiz em 39 foi Castro Alves em 39. Canta um pouquinho pra gente. Recordar Castro Alves, Olavo Bilac, Gonçalves Dias e outros imortais glorificaram nossa poesia. Quando eles escreveram, matizando amores, poemas cantaram, talvez nunca pensaram, foi campeão. Não havia especificamente um instrumento maldito, né? Eu lembro que o João da Baiana contava que ele furaram o pandeiro dele, né? Esculhambaram o pandeiro dele, a polícia levou, porque ele tinha aquela pinta maravilhosa que não, né? Aquela figura linda do João da Baiana. Mas depois até o Pinheiro Machado deu um pandeiro novo para ele, reconhecendo o valor do sambista. Como tantas vezes o Donga conta que foi que quem andasse com o violão tivesse a mão calejada. Era quase que o teste do dedo, de ir lá, o dedo calejado, não quer dizer que o cara fosse estivador, não. Se tinha um violão, ele já era considerado vagabundo.
Isso é uma fase em que a cultura popular realmente não era vista com bons olhos. Havia um elitismo, né? O que era admitido era o violão do salão, eram as manifestações bem da corte, essas coisas todas. De outra, não é só a corte da corte do Império, mas a corte, as cortes das nossas próprias repúblicas, né? Que continuam, de alguma forma, ignorando esses grandes artistas que ainda tocam pandeiro e tocam violão. Alguns deles, sobretudo os crioulos. Sendo preto, então, é realmente colocado para escanteio. É também de Carlos Cachaça, em parceria com o mestre Cartola, uma das maiores pérolas do cancioneiro nacional, Alvorada no Morro. Anda lá no morro, que beleza, ninguém chora numa tristeza, ninguém sente de sabor. E o sol colorindo é tão lindo, é tão lindo. E a natureza sorrindo, tingindo, tingindo a alvorada. O Carlos tem algumas obras-primas, mas tem um som que eu gosto dele que é o Não Quero Mais Amar a Ninguém. Não fui feliz, o destino não quis, o meu primeiro amor. Samba foi considerado pela Academia Brasileira de Letras como o verso alexandrino mais perfeito da poesia brasileira, que é semente de amor, sei que sou desde nascença. Então, Carlos Cachaça está na Academia. Não quero mais amar a ninguém. Não fui feliz, o destino não quis, o meu primeiro amor morreu como a flor, ainda em botão, deixando espinhos que dilaceram meu coração. Não quero mais. Aliás, ele está com quase 90 e poucos anos, mas continua aquilo que é a Mangueira. Todo ano ele desfila com a gente no carro alegórico, porque Carlos Cachaça foi um dos grandes poetas da Mangueira. Foi dos maiores compositores grandes. A importância dele, para mim, era o português correto com que ele falava, com que ele fazia as músicas. E hoje, se ele tivesse cabeça, tivesse mais memória, ele tinha até vergonha dessas danças modernas, na bocada garrafa, ele ia ficar maluco. Então, eu acho que o Carlos de Cachaça me viu criança, me viu garotinho. E, sei lá, eu não sei te dizer, porque o respeito, o carinho, o amor que eu tenho a ele é muito grande. Hoje, aos 95 anos, sempre alegre, sempre sorridente, Carlos Cachaça é a prova viva de que se realmente o samba nasce de uma semente, a semente do samba só a Mangueira possui. Alvorada, lá no morro, que beleza, ninguém chora, não há tristeza. Ei, você aí, você sabe de onde vem o nosso carnaval? Bom, a origem do carnaval, é claro que se perde no tempo, né? Ah, é uma coisa relacionada com o calendário da Igreja Católica, né? Com a quaresma, uma coisa que tem manifestações de carnaval em Roma. Mas o carnaval não é uma festa pagã? Exatamente, porque a quaresma ela tem um período onde você tem que respeitar, né, certas normas e tal. Então, sendo fora da quaresma, você fazia festa pagã. Mas essa festa, que é uma festa que realmente atravessou os tempos e tal, mas só de uns dois séculos para cá que realmente o carnaval se tornou um fato importante no calendário, assim, de vários povos do mundo. Parece que tudo começou com o Intrudo, uma brincadeira trazida pelos imigrantes portugueses que aqui chegaram lá pelo século XVI. Mas foi lá pelo final do século passado que a elite carioca resolveu buscar uma maneira mais civilizada de brincar o carnaval, importando os bailes de máscaras, as batalhas de confete e os desfiles das grandes sociedades carnavalescas. Por outro lado, o povo resolveu organizar sua própria folia, inspirado no lendário Zé Pereira, desfilando ao som de bumbos e outros instrumentos de percussão. Fazia-se aquele curso bonito, confete, lança-perfume, serpentino. Hoje não tem mais disso. Claro, é outra coisa. Meu pai jogava um carro uns 4 dias, de tudo na capota do carro, fazendo curso. E lendário de serpentino os carros. Era muito decente, muito bom. É diferente. Eu acho o seguinte, que as pessoas têm saudade, não é do carnaval antigo. As pessoas têm saudade dos seus 18 anos. Porque com 18 anos é muito melhor a vida. É muito, mas eu não tenho dúvida. Eu, quando tinha essa idade,
15, 16, 17 anos, eu sou suburbano, eu brincava o carnaval em Cascadura, em torno de um coreto que tinha no largo de Cascadura. Foi bem, tinha um locutor que veio para interromper a música para dizer assim: o melhor carnaval do mundo é o do Brasil, e o melhor carnaval do Brasil é o do Rio de Janeiro, e o melhor carnaval do Rio de Janeiro é o de Cascadura. Portanto, o melhor carnaval do mundo é o de Cascadura. O Rio já foi o melhor carnaval de rua do Brasil, hoje não é mais, não. Na minha opinião, claro. O carnaval no Rio piorou. E não é a opinião de um cara conservador, acadêmico, de saudosismo, não. Ele piorou mesmo, se você der uma geral, comparar o que acontecia no Rio antigamente com o que acontece hoje. É uma explosão geral do carnaval no Rio, carnaval nos bairros, no subúrbio, nos blocos. A Praça 11 era uma glória, a Avenida Rio Branco também. O carnaval centralizava na Avenida Rio Branco. Em determinado momento as escolas de samba passaram lá, mas elas nasceram na Praça 11. Havia rancho, havia os cordões, havia as grandes sociedades que morreram naturalmente com a evolução social. Os ranchos desapareceram e houve a supremacia das escolas de samba. Com o passar do tempo, os dois carnavais, o da elite e o do povão, foram se misturando. E hoje, os grandes desfiles das escolas de samba representam muito bem essa fusão. As escolas de samba, na verdade, são uma manifestação do poder histórico recente, né? Porque elas começaram, o primeiro desfile foi de 32. Claro, em 32, o Carnaval Carioca já tinha uma história, uma longa história para contar. Já tinha os ganchos, já tinha a grande sociedade. Os cordões. Os cordões fantásticos, né? Aliás, as escolas de samba vieram no duro dos cordões, né? Particularmente os cordões de negros, os chamados cucumbis, que eram cordões de ritmo. E o ritmo era muito valorizado. Então, as escolas de samba levaram um tempo para se firmarem, porque elas, durante muitos anos, elas eram assim, desfiles de terceira categoria. Só nos anos 50, final dos anos 40, assim, que elas começaram a atrair a atenção do público, e enquanto os ranchos da grande sociedade iam entrando em decadência. Até porque as escolas de samba, eu amo escolas de samba, acabei de escrever um livro chamado As Escolas de Samba do Rio de Janeiro, mas a verdade vai ser dita: as escolas de samba usurparam, né, o carnaval dos ranchos e da grande sociedade. Dos ranchos usurparam a organização, o jeito de desfilar. E as grandes sociedades usurparam as alegorias. Para você ter ideia, o Cruzeiro fazia 4 edições de revista depois do carnaval, sobre o carnaval. 4 semanas. Uma semana dedicava à escola de samba, outra aos ranchos e o bloco dos carnavais de coisa, e fazia antes ainda os grandes bailes. Hoje você tem uma edição depois do carnaval, ele lá e só a escola de samba. Fizeram o sambódromo e o desfile de escola de samba virou sinônimo de carnaval. Quando você fala o carnaval, você não se refere ao carnaval de rua, ao bloco do Eu Sozinho, aos pequenos blocos, ao travesti, ao povo que brinca na rua. Você se refere ao desfile de escola de samba. Paralelamente, por exemplo, em Olinda o carnaval cresceu muito, porque lá não tem escola de samba. Aí tem as troças. Tem o maracatu, tem os blocos, tem os frevos. E é livre, não tem primeiro, segundo, terceiro lugar, ele é participação. O cara sai na hora que quer, ele é anárquico, como o carnaval deveria ser anárquico. Aqui entrou numa metodologia de ordem, de tempo, de sai, de entra, de tal, de televisão, de tempo, de paga. O carnaval do Rio de Janeiro, que é o carnaval de escola de samba, ficou restrito apenas ao carnaval de escola de samba, ele já perdeu muito espaço para o carnaval de São Paulo, para outros carnavais, para o carnaval de Manaus, e não vou nem falar de Salvador, porque a Bahia já engoliu todo mundo, deu um banho, entendeu? Então, a Bahia, vamos dizer assim, é que está fazendo o carnaval mais moderno, e aliada um pouco de tradição, enfim, mas a Bahia soube administrar bem isso. Nós estamos fazendo tudo, estamos fazendo o impossível para poder botar um carnaval na rua. Porque não há dinheiro, as coisas, a vida está cara, então se as escolas pudessem melhorar. Eu acho que o carnaval
É onde a pessoa vai extravasar as suas melancolias, as suas coisas. Largar minha mulher na mesa, pegar a Paulista pelo corredor do municipal, era bom. Eu me lembro, né, quando era menino, eu encontrei em Cascadura, no Carnaval, um tio meu, que era major da Polícia Militar, um homem sério, vestido de mulher e com um travesseiro na barriga, quer dizer, mulher grávida. Eu olhei, fiquei espantado, meu Deus do céu, o carnaval muda mesmo a cabeça. Né? Um momento assim de descontração, né? São dois dias, eu digo dois dias porque são dias de desfile, que eu vou para a avenida um dia para desfilar e outro dia para assistir. São dois dias para mim assim de liberar, sacou? De soltar a franga, de você tá o ano inteiro cheio de coisas, cheio de tarefas, e no carnaval assim, eu recuso qualquer proposta de trabalho para poder me divertir. Então viva o carnaval! Quando a gente fala de carnaval, fala na história do carnaval, não pode esquecer de um nome. Carlos Alberto Ferreira Braga. Talvez esse nome não diga nada, mas o apelido João de Barro, o Braguinha, e suas marchinhas até hoje habitam a memória da gente. A estrela d'alva no céu desponta e a lua anda tonta com tamanho esplendor, e as pastorinhas pra consolo da lua vão cantando na rua lindos versos de amor. Nascido na Gávea em 1907, Braguinha precisou de um apelido, João de Barro, para poder, escondido da família burguesa, se misturar com sambistas e poetas como Pixinguinha e Noel Rosa. A minha família me chama de Carlinhos, de maneira que eu tenho uma porção de nome. Mil, Erivelto Martins, ele me chamava de Giló. Sabe o que é? Pequenino e amarque, que tá bacana lá da Martinica, se veste com uma casca de banana na nica. O primeiro sucesso foi, imagina, eu era menino ainda, chamava-se Assombração. Quer ver? Faz muito tempo na fazenda da Lagoa, tinha mais de 100 pessoas na festa de São João. Tinha viola, tinha flauta e cavaquinho, Mano Zeca no seu pingo machucava o coração. Sinha Rosinha nunca esteve tão bonita, com seu vestido de chita estava dançando o baião. Mas de repente foi-se embora soluçando, porque viu Mano beijando Carolina Riachão. Acabou-se a festa, anda tudo triste agora, essa Rosinha foi-se embora, alegria se acabou. E depois disso, nunca mais se viu Rosinha, ninguém sabe a coitadinha onde foi matar a dor. Mas a lagoa dizem estar mal assombrada, quando venta uma penada no flechal passa a gritar. E toda noite, quando a gente vai passando, lá nas águas vê brilhando a vela acesa do luar. Parceiro principal foi Alberto Ribeiro. Eu tenho muitas músicas com Alberto. Tenho músicas com Noel, com Almirante. Na Pavuna, na Pavuna, tem um samba que só tá gente riúna. Na Pavuna, na Pavuna, tem um samba que só tá gente riúna. Na Pavuna tem escola para o samba, quem não passa pela escola não é bamba. Na Pavuna tem canjerê também, tem macumba, tem mandinga e candomblé. Gente da Pavuna, só nasce turuna, é por isso que lá não nasce mulher. Tem
carinho que eu faço. Tem dinheiro, meu bem, tem minha alma e meu braço. Querendo amor também tem, pois até tem carinho que eu faço. Tem dinheiro, meu bem, tem minha alma e meu braço. Querendo amor também tem. Já tens tudo o que queres, nada te tem faltado. Como todas as mulheres, tu nunca aqui estás contente. E o pobre coitado do teu marido que aguente. Já que não temos pandeiro para fazer a nossa batucada, todo mundo vai batendo na lata velha e toda enferrujada. Já que não temos pandeiro para fazer a nossa batucada, todo mundo vai batendo na lata velha e toda enferrujada. Pra poder formar no samba, para entrar na batucada, fabriquei o meu pandeiro de lata de goiabada. Eu fiz vários filmes, os primeiros filmes talvez nacionais, entre os primeiros eu estou. Alô, alô, Brasil. Alô, alô, Carnaval. Estudantes, João Ninguém, Banana da Terra e Laranja da China. Esses filmes, todos eu fiz. Ciência, você aprende. Estudando, você aprende. Arte, ou nasce com você, ou você nunca será um grande artista. E eu tive essa aventura, essa felicidade que Deus me deu, de ter jeitinho de fazer música. Aí eu vivo dela. Chiquita bacana lá da Martinica, se veste com uma casca de banana na nica. Vai, com jeito vai, senão um dia a casa cai. Menina, vai, eu sou o pirata da perna de pau, do olho de vidro, da cara de mal. Eu sou o pirata da perna de pau, do olho de vidro, bar da cara de mal. Oh, balancê, balancê, quero dançar com você. Entra na roda morena pra ver. Oh, balancê, balancê. Vai por aí afora, minha. São 500 que eu tenho. A música foi a minha profissão principal, ó. Canta mangueira, vem, ouvi as pastorinhas, a luz de um pássaro cantor. E é se nós temos breguinha, ó bela, bela época, quando o poeta floresceu, floresceu, ó meu rio. Então cantando amanheceu, um fim de semana em Paquetá, ouvi carinhoso, amei ao luar. Laura, que não sai da minha mente, porém a saudade mata a gente, ô oh, Laura. Viva São João, mané fogueteiro vai soltar balão. Pode ter fogueira, viva São João, mané fogueteiro vai soltar balão. Carnaval, carnaval, o povo vibra de alegria ao cantar a tua poesia. Então sonhador, chora pelo chora. Se a tua colombina for embora, samba, a mulata é Adão. Salve a lourinha, dos olhos claros de cristal. É no balancê, balancê, eu quero ver balançar. É no balanço que a mangueira vai passar, diz. É no balancê, balancê, eu quero. Mangueira, vem ouvir as palavras.
floresceu, floresceu, oh meu rio. Então cantando amanheceu, um fim de semana em Paquetá, ouvi carinhoso, amei ao luar. Laura, que não sai da minha mente, morena, a saudade mata a gente, oh Laura. Viva São João, mané fogueteiro.